Pessoal, eu sou a professora Fernanda, aula de geografia. E hoje a gente vai falar um pouco sobre paisagem, lugar e território. Todo mundo aqui sabe o que é uma paisagem? Será que a gente sabe? Até eu pensei que sabia, mas quando eu fui estudar para dar essa aula a vocês, eu descobri que paisagem vai muito mais além do que uma imagem que a gente vê. Vamos aprender junto? Olha só. A paisagem é composta por elementos do presente e do passado e é dotada de aspectos naturais e culturais do mundo paisagem para a geografia significa duas coisas tudo aquilo que os sentidos humanos tato audição olfato visão podem captar tudo aquilo que sua visão consegue enxergar é uma paisagem tudo aquilo que a sua audição escuta é uma paisagem portanto tudo que o ser humano consegue sentir é uma paisagem, então, até de olhos fechados você consegue ver uma paisagem. Quando você fecha os olhos, você escuta, você sente até cheiro de alguma coisa, então você consegue imaginar uma paisagem. Então, paisagem não é só tudo aquilo que a gente vê, é também aquilo que a gente sente. Tá bom? Ó, você não vê, mas sente a paisagem. Por ser a paisagem tudo aquilo que está ao alcance da nossa percepção, tudo aquilo que a gente percebe, ela sempre vai ser uma herança, ou seja, ela também vai fazer parte da nossa memória, sendo uma espécie de memória do passado. Pergunte aos seus pais ou aos seus avós como era a paisagem da sua cidade quando eles eram crianças e qual é a paisagem de hoje. Se existe alguma diferença, a gente também já trabalhou sobre isso aqui na aula. Lembra? Eu trouxe umas fotos de Vitória de Santo Antão lá do comecinho da Praça da Matriz e depois a gente viu como ela era hoje, né? Então assim, na memória das pessoas que conheceram aquela cidade antes de ser reformada ou de passar por, por adaptações, aquela paisagem sempre vai existir. Então ela faz parte do passado, faz parte da memória das pessoas, tá bom? Então paisagem é isso, gente. Paisagem é tudo aquilo que a gente sente, que a gente consegue ver ouvir, sentir o cheiro, certo? Então, paisagem. Por exemplo, trouxe essa foto aí para vocês. Ó. A cidade de Brasília, em 1960, certo? E é a, a foto da cidade de Brasília em 2012. Olha como está como diferente. Estão vendo? Mas, a, ela deixou de ser paisagem? Não, a paisagem mudou. Mas, na memória daquelas pessoas que viveram em 1960, a paisagem que fica na memória é aquela primeira. Certo? E aí a gente vê também a diferença, a diferença entre paisagem natural e paisagem cultural. que será que é isso? Olha só, são tipos de paisagem que apresentam entre si elementos identificados pelos nossos cinco sentidos, especialmente a visão. Olha aí, eu tenho duas fotos de duas paisagens, olha como elas são diferentes. Qual é a diferença, gente, que você vê entre uma paisagem e outra aí? Na primeira imagem, a gente tem a foto de uma favela no Rio de Janeiro, tá? Das casinhas ali, ó, todas construídas. Tem mata de um lado, tem mata do outro. Mas no meio tem prédios, tem casas. Já na segunda imagem, a gente vê um rio, uma cachoeira. A gente vê alguma ação do homem nessa segunda imagem? Não. Então, a, a paisagem natural é justamente isso. É aquela que o homem não conseguiu modificar. Já a paisagem cultural é aquela que o homem consegue modificar. O homem construiu casas, pintou as casas das cores que eles queriam. Então tem a ver com a cultura daquele lugar, aquela paisagem ali. Já a paisagem do rio, da cachoeira, é uma paisagem natural, né? Do jeito que Deus criou ficou ali, ó. Ninguém mexeu. Tá certo? Paisagem natural. Olha aí outro exemplo. Aquela que o homem ainda não modificou. Composta por objetos naturais como rios, árvores e montanhas, tá bom? Já a paisagem cultural é aquela que o homem já modificou e é composta por objetos sociais como construções, cidades e etc. Como eu expliquei para vocês, tá bom? A paisagem natural brasileira: O Brasil é um país de extensão continental. E possui grande diversidade, cultura, biológica e até paisagística. A gente já aprendeu, lembra? Sobre os biomas, os dif as diferentes regiões do nosso Brasil, as matas são diferentes, os animais que vivem nas regiões são diferentes. Então, o Brasil ele tem uma grande diversidade, ou seja, ele é bem diferente, tá? Então, podemos encontrar diversos exemplos de paisagens naturais, como as densas florestas tropicais. As diversas unidades de conservação e os parques nacionais. Um belo exemplo de paisagem natural é o município de Bonito, localizado no Mato Grosso do Sul. Bonito é um dos mais belos destinos brasileiros, o que atrai turistas que buscam conectar-se com os elementos naturais presentes em suas paisagens. Os rios de águas cristalinas, as grutas, as cachoeiras e as cavernas são símbolos dessa paisagem natural. Então, essa cidade que o texto usou como exemplo, de bonito, no Mato Grosso do Sul, ela é uma paisagem natural. O homem não modificou aquela cidade, aquele lugar. Você pode ver aí, ó, que a água do rio é cristalina, as matas são densas, são, são fechadas. Então, não foi modificado pelo homem. É uma paisagem natural. Já a paisagem cultural brasileira, ó, o período o Brasil no período de, si, de sua colonização apresentava territórios nunca antes explorados pelo ser humano, apesar da presença dos nativos em território nacional. Lembra quando os portugueses chegaram aqui no Brasil? Quem era que já estavam aqui morando? Os índios, mas muitas regiões do Brasil ainda não tinham sido tocadas, ainda não tinham sido exploradas. Aí, com a ocupação dos portugueses. A expansão do território, a paisagem brasileira foi se modificando, né? O, o, os, os, as pessoas foram habitando os locais que antes não eram habitados nem pelos índios, foram construindo casas, as cidades foram evoluindo. E aí a gente vê essa imagem aí ó, da cidade de São Paulo. Ó. Ao longo da história, o espaço geográfico alterou-se por completo, mediante a urbanização e a apropriação do ser humano, segundo suas necessidades. O crescimento populacional também influenciou a mudança da paisagem. Casas, edifícios e outras construções civis tomaram lugar das paisagens natural e hoje correspondem às paisagens culturais do nosso país. Um grande exemplo de aglomeração urbana e de símbolos culturais é a cidade de São Paulo, que a gente vê aí na foto. Então, o que, é que acontece? As pessoas começaram a morar. E aí as pessoas começaram a casar, a ter filhos, a população foi aumentando. Criança não para de nascer no Brasil. E aí precisa de casa, precisa de moradia para essas pessoas, né? Então aí as cidades vão crescendo, vão crescendo e vão se aglomerando, certo? E aí a gente vai formando essas paisagens culturais que a gente conhece hoje. Igual aqui em Vitória de Santo Antão. Vocês acham que a cidade sempre foi assim desse jeito que a gente vê hoje? Não. Antes a gente já até trouxe fotos aqui sobre isso, né? A Praça da Matriz. Era só aquela igreja lá no final. E tinha os sítios perto. Mas você não via, você não via a praça construída lá no meio. Você não via o comércio que está ao redor, né? Que hoje tem. Você não via as casas que estão tá ao redor. Isso foi sendo construído aos poucos. E aí a, a paisagem cultural foi se modificando. Tá bom? E aí a gente traz também o conceito de lugar. Ah, todo mundo sabe o que é um lugar, professora. Lugar é lugar. Será? Vamos entender o que é lugar na geografia? Ó, o conceito de lugar é muito importante para a geografia, pois representa a porção do espaço geográfico dotada de significados particulares e relações humanas. Então, cada pessoa gosta de um lugar e tem um lugar em seu coração guardadinho. Por exemplo, ó, no âmbito da geografia, existem várias definições para a expressão lugar. No entanto, o conceito mais aceito é que, e que pode ser mais bem utilizado em sala de aula é o que diz que o lugar corresponde ao espaço percebido pelo homem, também aquele local que remete às boas sensações e que possui um significado afetivo. Então, por exemplo, o lugar que você mora, o lugar que eu moro, é diferente do lugar que você mora. Ah, mas eu sinto morando na mesma rua, professora. Mas é diferente porque o lugar que eu percebo, o lugar que, que, que me traz boas sensações ou sensações ruins, não importa. O lugar que tem um significado afetivo para mim, ele é diferente para mim do que é para você. Então, o lugar é diferente para cada pessoa. É isso que o texto quer dizer, tá? Por exemplo, trouxe para vocês a letra dessa música que diz assim: ó. Saudades da minha terra. Conta a história. De umas, de umas pessoas que moravam no sertão e aí eles foram morar na cidade. Eles mudaram de lugar, mas eles sentiram muita falta do lugar, ó, do lugar afetivo dele, do lugar que eles gostavam de morar. E aí na música eles falam de cada detalhezinho do lugar que eles moravam. Olha só que interessante. Saudades da minha terra, de que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar. Adeus, Paulistinha do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada quando a passarada fazendo alvorada começa a cantar. Com satisfação arrei o burrão, cortando o estradão, saio a galopar. E vou, escu... e vou escutando o gado berrando, sabia cantando no Jequitibá. Que saudade imensa do campo e do mato, do manso regato que corta as campinas. Aos domingos ia passear de canoa nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas festanças, onde tinham danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria. O mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado. Eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Então olha só. É a história de um homem, por exemplo, que ele saiu do sertão e foi morar, ó, aonde é que ele foi morar? Na cidade mas a felicidade não acompanhou ele. Por ele, ele voltava para o sertão. Porque no sertão ele gostava de ver a madrugada, de ver a passarada. Ele gostava de galopar pela estrada. Ele gostava de ouvir o canto do sabiá. Ele tem uma imensa saudade do campo e do mato que ele vivia, certo? Ele tem saudade das lagoas, das águas cristalinas. Então hoje ele vive sem alegria. E o mundo judia, mas também ensina. Então o que é que acontece gente? Ele hoje vive num lugar vive, mas não é o lugar dele. Cada pessoa tem o seu lugar, né? O seu lugar que você se sente bem para viver, para trabalhar, para descansar. Cada pessoa tem um lugar. Então essa, esse personagem da música, ele hoje vive num lugar vive, mas não é o lugar dele. O lugar dele é no sertão, onde ele tem amor ao lugar. E a gente consegue identificar isso em algumas frases, ó. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Então ele tá querendo dizer o quê? Que é que adianta eu viver nesse lugar aqui se eu não sou feliz? Não é mesmo? Que saudade imensa do campo e do mato, do manso regato que corta as campinas aos domingos e a passear de canoa. Então ele fala de cada detalhe do lugar do coração dele, que ele gostava de morar, certo? E que ele tem muita saudade. Então, o amor ao lugar é muito importante para essa definição, certo? E aí a gente fala algumas coisas que a gente falou em umas aulas logo lá no início. Quem lembra? Sobre lugares de vivência. O modo de viver das pessoas é diferente em cada lugar de vivência. Por exemplo, quem mora no campo vive de um jeito, quem mora na cidade já vive de outro jeito, quem mora na praia. Já vive de outro jeito. Então, o modo de viver é diferente de lugar para lugar, tá bom? Ó, o local onde eu vivo. E aí eu trouxe os exemplos, ó, de quem vive no campo, de quem vive na cidade, quem vive na cidade grande. Olha só essa foto do meio. Quem vive na praia, certo? O lazer das pessoas, o modo de viver das pessoas, depende do local de onde elas vivem, do local de vivência, tá bom? E aí, a gente vai entrar agora no conceito de território. Quem sabe o que é território? Território é usualmente definido como a área do espaço delimitada por fronteiras, a partir de uma relação de posse ou propriedade. O que é que isso quer dizer, professora? Meu Deus, é tão difícil, mas olha só. O território ele vem de uma palavra do latim chamada territorium, que significa terra delimitada ou sob jurisdição. Ou seja,. Por exemplo, eu trouxe essa foto aí do mapa. Essa linha verde aí, ela delimita o território de uma cidade, ou seja, a fronteira da cidade. Por exemplo, a cidade vizinha Vitória não é Pombos? Pronto. Então, tem o território de Vitória, passou da linha, já é Pombos. Então, cada cidade, cada lugar, ele tem o seu território, ele é comandado. O prefeito daqui de Vitória, ele pode ir lá para Pombos, mandar em Pombos. É, fazer leis em Pombos, fazer reforma em Pombos, não. Ele só pode fazer dentro do limite da cidade de Vitória, porque ele é prefeito de Vitória. Então, quando a gente diz sobre é, jurisdição, é sobre a ordem, tá bom? Ó, o território brasileiro, por exemplo. Território é quando uma pessoa, organização, domina um lugar, exerce o poder naquela determinada área. Por exemplo, o Brasil. É um território porque o governo exerce poder sobre ele. Transformando assim em território brasileiro. Então, por exemplo, o presidente do Brasil, ele pode ir lá para o país vizinho, por exemplo, a Bolívia, e querer mandar lá? Não pode, porque está fora do território do Brasil. Assim como os presidentes de outros lugares, de outros países, também não podem atravessar o território deles e vir para o nosso e querer fazer alguma coisa. Não pode. Isso, o território, demarca o que cada lugar é, tá bom? Olha aí, aí eu tenho um mapa de Pernambuco para vocês verem, ó. Cada pedacinho colorido desse é uma cidade. Cada cidade tem seu território, certo? Pernambuco tem 185 municípios, ou seja, 185 cidades, tá bom? E aí cada pedacinho tem o seu território, tem sua, sua delimitação, tem seu prefeito. Cada cidade se organiza de um jeito. E olha aqui, ó, quem sabe dizer quem é essa? Essa é a Vitória de Santantão, ó. Então, essa linhazinha que tem aí em volta do mapa da cidade de Vitória é o território de Vitória, tá bom? E ó, aí mais uma vez o um mapa de Pernambuco. Vê que ele é dividido por linhas. Ô, professora, mas quando a gente olha assim de longe, o lugar é assim com essas linhas? Não, gente. Essas linhas, elas são construídas para que a gente consiga entender o que é o mapa daquele lugar, tá bom? Aí, agora a gente vai para a nossa hora da leitura de leite. É bem interessante a história de Azizi. Ele é um menino viajante, ele vai para vários lugares e ele vê várias paisagens. E aí a gente vai viajar na imaginação de Azizi também, para a gente perceber que paisagem, que lugar, que território... Tudo isso pode fazer parte da nossa imaginação. A gente pode viajar sem nem sequer sair da cadeira que a gente está sentado. Vocês sabiam disso? Só usando a imaginação. Vamos ver a história da Azizi? Olha só. Azizi, o menino viajante. Azizi, o menino viajante, viaja para lá e para cá. Menino viajeiro, sonhando que conhece o mundo inteiro. Azizi viaja sem mala, nem de passagem ele precisa. Fecha os olhos, vê lugares e muita gente conhecida. Quando ele está de carro, imagina que ele está de avião. Sentadinho na cadeira, imagina barcos e navios. Uma noite, às vezes sonhou que fazia uma viagem em um navio bem grande. Ia para uma terra bem distante. E quando ele chegou nessa terra, às vezes se sentiu em casa. Olha só que animação: uma moça parecia com a sua irmã, Ainá. Toda a gente parecia com a sua própria gente. E um menino chamado Adili, igual a ele, morava ali. Azizi foi recebido com festa, muita dança e alegria. Toda a gente comemorava o encontro da família. Quando Azizi acordou, sentiu que a terra visitava em seus sonhos, era sua também. Sua gente tinha, vivi, tinha vindo de lá em navios de verdade para construir o Brasil. Então, Azizi fechou os olhos, imaginou uma terra onde ele se sentiu em casa. E quando ele acordou, ele percebeu que essa terra era realmente de onde o povo dele tinha vindo para construir o nosso Brasil, gente. Qual será qual era a terra que ele estava imaginando? Hein? Quem consegue saber? E aí, ó, algumas coisas que vieram de lá dessa terra, da cultura dessa terra, e que a Zizi foi aprendendo. Azizí sonhou, gente, com a África. Quem lembra dessa história? Que é o nosso país e a nossa cultura tem muito da África. Então, quando ele fechou os olhos, que ele sonhou, que ele imaginou, ele viajou, ele foi para outro lugar e ele viu outras paisagens só com o que ele estava sentindo. Ele precisou realmente pegar um avião e ir lá para a África? Não. Porque a paisagem e o lugar tem a ver com os nossos sentimentos. A Zizi conseguiu imaginar, conseguiu sonhar e conseguiu sentir tudo da sua terra. Tá bom? E assim pode ser com você também. Usa a tua imaginação. Sempre que puder, ler um livrinho. Isso ajuda você ó, a aflorar a sua imaginação. Tá bom? E aí, gostaram da história? Então, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje, certo? Espero que vocês estejam bem, fiquem em casa, acompanhem as aulas online. Aos pouquinhos, as aulas estão voltando para a escola, algumas crianças ainda estão em casa, outras estão voltando. Então, fiquem tranquilos que a gente está fazendo o possível para que todo mundo retorne com segurança e a gente fique bem, tá bom? Tchau, até a próxima aula.